Diversas pessoas disseram não à crise e aproveitaram a oportunidade de realizar o sonho do novo apartamento. O Jardins Leste é um condomínio surpreendente. Excelente localização na Zona Leste, apartamentos com 3 quartos, sendo uma suíte, playground, campinho de futebol, piscina adulto infantil e salão de festas. Facilidades imperdíveis. Compre já o seu. Jardins Leste, a sua alternativa de morar bem. Agora sou mais feliz.